One of the, the temptations of immaturity de de is to despise our inheritance. Es el, el, el despreciar nuestra herencia. We see this with uh, Esau. Eh, lo hemos visto con, con Esaú. He was ready to sell his inheritance for some stew. Él estaba listo para vender su eh, herencia por un estofado. Y muchas veces eh, nosotros no valoramos las cosas preciosas que Dios nos da. And we're ready to do away with them. Y estamos listos para rendir eso, para dejarlo ir. I have seen this with DTS. Y he podido ver esta tendencia algunas veces con la EDE. Porque we think, oh, that's, that's not academic. Y porque pensamos, oh, eso no es académico. Eso es una escuela muy básica. Y lo tomamos como ya por algo dado como algo no importante. Y hemos tenido gente que viene hacia a nosotros sobre we, lo, we al, a través de los años y nos dicen amamos su universidad, amamos lo que están haciendo. Y nos encantaría poder enviar nuestros estudiantes a ustedes. Podemos enviarles cientos de estudiantes And a that, ustedes alrededor del mundo. Y eso crecería a miles. Thing. Pero hay una cosa pequeñita. DTS. No podemos hacer esto que se llama EDE. Just the DTS requirement Simplemente quite la EDE de su requerimiento de we'll send you thousands of students. y así le enviaremos miles de estudiantes. Well, we have said every time, no. Bueno, y cada una de esas veces que se nos han acercado hemos dicho no. The DTS is part of our foundation. La EDE es parte de nuestro fundamento. It's the one of the most of the es una de las eh, líneas más importantes de, no, de nuestra organización. Es algo básico para la Universidad de las Naciones. You know, Usted sabe, el requerimiento para poder ser eh, personal de, ju de juventud con una misión. The full DTS eh, es el haber completado la EDE completamente, phase plus outreach, la, la parte teórica más la práctica, y es el primer curso completado para la Universidad de las Naciones. Algunos años atrás, cuando la presión era bien fuerte, I said this. Yo dije esto. Yo no voy a ser decano de la Universidad de las Naciones si, si quitan la EDE de la Universidad de las Naciones. And if you want to do away with that, y si ustedes quieren hacer eso, have to shoot me first. van a tener que primero matarme antes. Y mi esposa me me decía no diga eso. Yo ella estaba temerosa de que la gente de verdad se, se sintiera tentado. a No podemos tener una universidad del espíritu sin poner discipulado de primero. En cada uno de nuestros cursos. But starting with DTS. Pero empezando con la EDE. Yo era parte del liderazgo de una base por años. I understand the financial pressure. Yo entiendo la presión financiera que hay. I have carried that weight and yo is a different leadership weight than others. Yo he llevado ese peso en mis hombros y es un peso distinto a otros. But do not do shortcuts with DTS. Pero por favor, no hagan atajos, no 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 vayan alrededor de la ED. You be tempted and many of you have been. Y muchos de nosotros hemos sido tentados. We have the school starting Tenemos la escuela que empezó. no tenemos suficientes estudiantes. Phase, es, hagamos una cosa, llevemos a nuestros estudiantes directamente de la, de la fase teórica que se escape and, en la cruzada y pongámoslos a la escuela siguiente. Do no haga eso. Eso es prohibido. prohibido. Yeah. Sorry. Forbidden. Es prohibido. No. No. Niet. No. <laughs> good translation. <laughs> Don't do that. No haga eso. And you'll be under pressure. Por oh, we we need students. Vas a estar bajo There's Estamos this really good guy, we've known him for years. Conocemos a este muchacho por años. Él ama al Señor. Él es un amigo de Guatemala. ¿Podemos Llevémoslo directamente a una escuela secundaria sin hacer nada? No, no haga eso. La respuesta es no. Puede culparlo a él. Podría decir, me encantaría llevarte directamente. Pero mi tío Tom dijo no. So. Um. Hay formas que podemos hacer entrenamiento para la gente sin la EDE, especialmente a través de los seminarios. Podemos estar bendiciendo miles de personas a través de los seminarios y no necesitan la EDE. Vamos a hablar de eso un poquito más tarde. Pero ahorita me gustaría invitar a Carlinia a que pase. And she's going to share about DTS. <laughs> but I want to ask you to receive from her. <laughs> this is a very important message. Thank you, Carlina. Thank you, Tom. <laughs> Who's going to do Spanish? We are trilingual. Okay, okay. Está bem? Está bem português? Okay. Eu, eu vou falar devagar e se necessita de tradução, levanta lá a mão, por favor. I go slowly if you need translation, make a sign. Graças. a ETD é um presente que Deus deu pra gente. DTS is a gift that God has given to us. Toda vez é um regalo muito muito precioso a very precious gift. Toda vez que o Tom conta a história da universidade Every time Tom tells the story of this university e ele fala sobre os anjos and he shares about the angels Eu fico pensando como é que Deus confiou na gente I think to myself how, how can God has really trusted us. Porque eu acho que eu concordo com os anjos Because I think I agree with the angels É uma ideia meio louca de Deus It is a crazy idea to get that from God. E é interessante pensar que a Etete é um presente de Deus para que seja mais fácil essa ideia dar certo. É interessante pensar que a DTS é uma ideia, porque é uma maneira mais fácil de fazer com que essa visão uh, de Deus seja possível. Porque ele pega pessoas de diferentes lugares. Porque ele pega pessoas de diferentes lugares. Convida para Etete. Invite them for DTS. E a gente tem que lembrar que o primeiro, primeiro propósito da ETED é reunir e desafiar pessoas. E we have to remember that the first challenge of DTS, the first purpose of DTS is to gather and challenge people. E aí a gente passa a falar a mesma língua. E we start to to, talk, to speak the same language. Eu sei que nós não estamos falando sobre nós temos falado muito sobre a história de Deus. I know that we have been thinking and talking a lot about God's story. Em algum momento da história, Jocum começa. Jocum começa. E Jocum começa, eu YWAM costumo starts, falar, I, I like say, que é o amigo do amigo. Like the friend of the friend. Então o Loren tinha amigos? So Loren had friends. Tinha primos? Had cousins. Que tinham outros amigos. That had other friends. Que tinham outros primos. That had other cousins. E a gente foi crescendo dessa maneira. And we started to grow. E uma hora, And he came to point. tinha amigo demais, we had too many friends, primo demais, cousins too many, e a gente estava crescendo de várias maneiras. E E cada amigo tinha uma ideia. Every had a idea. Cada amigo tinha algo novo de Deus. Every had new from God. E aí Deus pensou: Ted. Okay, Na verdade, era a escola de evangelismo naquela well, época. Actually it was SOE back then. E dessa maneira, And from that way, amigos podiam receber o que o amigo Loren tinha entendido de Deus. Friends could receive what this Laurent friend has received from God. Podiam entender como é que a gente podia fazer as coisas juntos. E isso foi no final da década de 60, começo da década e meio de in, da década de 70. The of the the of the E quem tava semana passada ouviu a Maureen contando a história de como é que eles organizaram a ET. And who was here last week has heard how they came together with the DTS Então no meio da década de 90, começo dos anos 2000. Então so in the mid of the 90s beginning anos 2000 nós já éramos muitas pessoas we were many people, espalhadas pelo mundo todo the globe, com muitas histórias e muitos amigos with many and many e a gente começava também a falar coisas diferentes and we to, to, to share things, e a gente to começava e a gente começava a fazer as coisas porque alguém tinha feito antes e eu sou tão grata pelas pessoas que trabalharam nessa primeira versão do currículo. Porque eles foram falar com aqueles que carregam a nossa herança. Aqueles que escreveram aquele pedaço da história. Aqueles que sabem o que a gente não pode perder no meio those do caminho. E naquele tempo eles prepararam tudo e nos deram de presente. São coisas que não mudaram. Those are things that haven't changed. Mas a verdade é que tinha toda uma linguagem. Era uma linguagem muito educacional. It was a very educational language. Era uma linguagem que conseguia alcançar algumas culturas de uma forma muito boa. A language that allow us to reach out for other cultures as well. E nessa herança, in E nessa linguagem, and in this language, Nós caminhamos muito bem por um bom tempo. We have walked for a long time. Mas a verdade But now, é que hoje nós temos crescido ainda mais. Is that today we we have grown so much more. Nós temos alcançado pessoas de tradição oral. We are now reaching out to people that come from an oral tradition. Nós temos uma nova geração. Okay. Let's have Spanish. Sorry for Let's make it, it happen. <laughs> Não há é problema. É, então Sim, vou só dar uma... Então nós trabalhamos hoje em lugares e com pessoas que nós não trabalhávamos antes. So today we talk and work with people in places that we haven't been before. Antes nunca havíamos trabalhado. E muitas vezes quando nós pensamos em como é que nós apresentamos esse presente que Deus nos And deu. And podemos Muita gente não consegue entender. Muita gente pode entender Nós também estamos numa nova geração. No we, puede entenderlo y no puede eh, tenerlo. Perdón. We are a new generation. Tenemos una. M new generation. as coisas estão mudando coisas estão cambiando Deus tem dado uma nova revelação para gente Deus nos está dando nova então o nosso entendimento so, our é que nós não vamos abrir mão da herança que Deus nos deu é nós não estamos deixando atrás que está nós não estamos Abandonando a ETED de forma alguma. We are not abandoning DTS in any way. Não estamos abandonando a ED de nenhuma forma. Ela continua sendo a porta de entrada para a universidade. It's still the main uh, door to get into Iowa. A ED segue sendo a porta principal para entrar a Hukum. Também a maneira da gente começar as nossas graduações. Also the way to start our degree programs. Também estamos fazendo dos eh, eh, programas de, degree, de, de Mas nós estamos mudando a forma que nós falamos sobre isso. But we are changing the way that we speak about it. que estamos cambiando é es forma como estamos hablando ao respeito de Somos gratos pela forma que esse currículo serviu a gente durante um a vida. Estamos muito agradecidos pela forma em como este currículo nos ha servido. Nós somos gratos pela forma que ele foi elaborado. Estamos muito agradecidos pela forma em como se ha posto este currículo. Mas nós não queremos que ele seja pesado. Mas nós não queremos que seja heavy. Thing. Mas não queremos que este currículo seja uma coisa pesada também. Especialmente quando temos algo que pode ajudar a gente muito melhor. Especialmente quando temos algo que poderia funcionar ainda melhor. E podemos alcançar tanto a nova geração the new e assim poderemos alcançar a nova geração os povos de tradição oral de pessoas de outras tradições e ajudar a gente a entender o nosso papel na história de Deus, helping us to understand our role, our place in God's story, a entender nosso lugar na história de Deus. Mas nós precisamos entender algumas coisas. Mas nós precisamos entender um par de coisas. A ETED não está mudando. GTS is not changing. La EDA não está cambiando Nós não estamos mudando as coisas. We are not changing things. Não estamos mudando coisas. Nós continuamos baseado nos nossos valores de Jokun. We are still based in our YIM values. Ainda estamos baseados em nos valores de Jokun. Continuamos ensinando, entendendo e vivendo os nossos pactos. We remain teaching, understanding our covenants. Todavía estamos enseñando y entendiendo nuestro llamado. Manera que DNA multiplicado. This is how our DNA is being multiplied. Esta es la forma en como nuestro ADN ha sido multiplicado. É dessa maneira que nós redimimos a visão de liderança que as pessoas Dese saúi redeem the the view of leadership that people will carry, that people have. É esta a forma em como redimimos la la perspectiva de liderazgo que la gente tiene. É en esa família que nós entendemos que as pessoas podem ouvir e obedecer a voz de Deus. He is in this family that you understand that people can hear God's voice. E é através de esto que la gente pode entender que la que nosotros podemos escuchar e quando eles fazem isso eles podem decidir vestir a camisa and when they do that they can choose to, to wear the shirt to wear the e quando eles entendem mantle. que podem escutar a voz de Deus <laughs> eles têm a oportunidade de escolher se si querem ponerse essa camisa ou não e eles podem fazer parte de jovens com uma missão and they can be a part of youth with a mission e eles podem tomar a decisão de ser parte de juventude com uma missão eles podem ir para todas as esferas da sociedade. Ou eles podem decidir ir a, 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 a outras esferas da sociedade, convictos do que Deus está falando para eles. Ready, knowing what God is telling us to do, telling them to do. Listos e preparados para fazer o que Deus les está dizendo a fazer. Nossos estudantes precisam achar um ambiente onde eles são livres para ouvir a voz de Deus. Nossos estudantes precisam find Nossos estudantes encontrar um lugar seguro em onde eles possam escolher o que, es que podem fazer. Não é porque ele fez ETED na sua base que ele vai ser obreiro na sua base. Staff, you serve as staff in your base. Não porque essa pessoa ha feito uma ED em sua base significa que vai ser personal em sua base. Alguns serão. Samuel. Alguns vão a, a quedar-se. Outros vão para outras bases. Some will go to other bases. Alguns outros irão a outras bases rukumeras. Outros cursos da universidade. Other university courses. Outros serão eh, eh, cursos universitários. Outros ambientes na sociedade. Other environments, spheres in society. E outros irão de volta às distintas esferas da sociedade. A única, a outra coisa que a gente precisa entender. that we must understand. Outra coisa que necessitamos entender. É que a ETED pertence à Universidade das Nações. É que a ETED pertence à Universidade das Nações. Isso quer dizer que nós temos um compromisso com a universidade. Isso significa que nós temos um compromisso com a universidade. Nós temos uma medida certa de fazer as coisas. We have a right measure of how to do things.

These things, those are measurable, those have a measure. Estas coisas têm uma medida específica. Nós precisamos nutrir um ambiente de intercessão. We have Necessitamos nutrir um lugar, um ambiente de intercessão. Um ambiente de louvor. Uma comunidade de adoração. Nós precisamos olhar para cada aluno. We have to look to each student. Valorizar, valorizar quem ele é. Valuing who he is. Valorar quem ele é. E ajudá-lo a viver a escola da melhor maneira possível. And helping him to live that school in the best way possible. E ajudar a que esse estudante salga escola de melhor forma possível. Além disso, a ETED tem um propósito. Também la Ede tem um propósito. Nós estamos unidos por esses propósitos. We are glued together E esse propósito é o que nos mantém pegados, unidos. Podemos ter etéte com foco? Can we Podemos ter eles com enfoques específicos? Podemos. Of course we can. Claro que podemos. Desde que a gente cumpra os nossos propósitos. Since we are fulfilling our purposes. Pero necesitamos completar nossos, eh, esses, esses, eh, esse propósito. Cada DTS. Each DTS. Cada DTS deve é de deve reunir pessoas. Must gather people. Devem de reunir pessoas. para juntos servirem e conhecerem a Deus. Que juntos sirvam e conheçam a Deus. Cada ele. Deve oferecer um ambiente onde eu vou crescer em intimidade no meu relacionamento must com Deus. Devemos de oferecer um ambiente em donde podamos crescer em uma relação íntima com Deus e na revelação da palavra in, in the, in the de forma que eu entenda o que deus está propondo para mim a i can understand what god is telling me show me sharing with me about what, what should i do forma eh, mais fácil em en que yo pueda entender qué que dios está compartiendo me enseñándome qué debo de hacer. Quando isso acontece, eu aprendo a me relacionar melhor. When that happens, I learn how to relate better with people. Quando isso suceder, isso vai, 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 o que vai suceder é que vamos a poder eh, conectarmos ou entender a, a outra pessoa. E eu também vou ganhar ferramentas. And I receive tools. E hemos recibido herramientas que vão me fazer mais efetivo no reino de Deus. That will make me more effective in God's kingdom. Que nos vão a ser mais efetivos em el reino de Dios. E eu vou entender que eu pertenço a algo que é maior do que a base onde eu estou estudando. E vou entender que eu pertenço a algo um mais grande que somente a base em que eu pertenço. Porque os alunos irão conhecer sobre Jokun. Because the students will know about YWAM. Porque os estudantes não conhecem acerca de Jokun, eles irão saber. E oh, oh, também sobre a universidade. E também da universidade. Uma outra coisa. Something also to consider. A, a algo também que devemos de considerar é es que existe um currículo de ETED. Is that there is a DTS curriculum? Es que há um currículo da e muitas vezes a gente olha para ele como um bando de, como um monte de papel. And a lot times we look at it and it's just a bunch of paper. E muitas vezes nós vemos como se si fosse um de papeles unicamente. Mas não é. But it is not. É, é história de Deus com a humanidade. It's God's story with humanity. É a história de Deus com a humanidade. É a história de Deus comigo. It's God's story with me. É a história de Deus com você. It's God's story with you. É como Deus vê as coisas. It's how God sees things. É como Deus vê as coisas. E É como Ele convida a gente a viver a história com Ele. E como Ele nos está invitando a viver esta história com Ele, com Deus. Não é um bando de papel. Not just a bunch of não são somente um montão de papel. e já. O currículo da ETED não está mudando. The DTS curriculum is not changing. O currículo da ETED não está mudando. Porque a história de Deus com a gente não muda. Because God's story with us will not change. Porque a história de Deus com nós não muda. Uma outra coisa. Something else. Algo mais. É que TED aponta a gente para as nações. nations? É que la ele nos aponta e nos dirige para as nações. Nós não podemos esquecer disso neste momento. Não podemos olvidar isso. Precisamos valorizar cada nação. We must value each nation. Devemos de valorar a cada uma Precisamos ser um instrumento para que Deus possa redimir as culturas. We must be instrumento, so só Devemos de ser um instrumento para que Deus pueda redimir as nações. E o que Deus está fazendo com a gente? And what God is doing with us e o que mm -hmm. Deus está fazendo com nós? É oferecendo um novo e fresco caminho para falar sobre essas coisas. to offer a new and fresh way of talking about those things. É que nos está oferecendo mm -hmm. uma nova e fresca forma de falar de Deus. As coisas vão ser mais fáceis. Will be Las cosas van a ser más As pessoas vão entender melhor. People will understand better. La gente va a gente entender mejor aún. A gente não precisa ficar preso em velhas estruturas. We don't have to be locked into old structures. Não devemos de estar encerrados, atrapados em en uma estrutura vieja a gente não precisa ficar preso na nossa maneira de fazer as coisas. Não devemos de estar encerrados em nossa própria forma de fazer coisas. Nosso convite como centro de ETED como é centro é, é para que vocês se abram para essa nova forma de apresentarmos a história open to this new way of presenting esta forma de apresentar as coisas. Todos esses documentos. Nossas normas our guidelines. Nossos our purposes, nuestra, eh, como reglas, propósitos Os nossos resultados our outcomes, o Nosso currículo our curriculum, curriculum. Tudo está nessa nova forma de apresentar a ETED. All that is Within this new way of Todo está dentro desta nova forma de apresentar as coisas. Por enquanto a gente só tem essa ferramenta em inglês? For now we only have this tool in English? Available in English only. Por, a, por a este momento, solamente temos esta herramienta em inglês. vocês podem ter acesso a ela através do aplicativo. Você pode ter acesso a ela através da UOVN app. Você Ale... pode ter acesso a esta herramienta através da Universidade das Nações do website. Alejandra está trabalhando na tradução em espanhol. Alejandra, is working in the Spanish translation. Alejandra está trabalhando na tradução de, de espanhol. Nós vamos ter daqui duas semanas a tradução pronta em português. Em we duas semanas vamos ter a tradução em português. E nós precisamos que vocês olhem para esse novo presente de Deus. And we need you all to pray for Olhe para esse novo. Olhe para esse to novo look presente. Precisamos que vocês orem que Deus nos pode ajudar a, a cuidar, a ver eh, este regalo de Deus. E nos deixem saber o que vocês pensam da nova maneira que a gente está apresentando. Eles know what you think about e, this new presentation. E que nos puedas deixar saber o que você opina com esta nova apresentação. A ideia. A ideia é para que seja fácil. That is easier. Que seja mais fácil. Que você possa explicar para as pessoas. That you can to que você possa entender melhor. That you can que você possa entender melhor. E que você espalhe as boas novas. E dessa as forma, well. poderemos eh, eh, de ir e compartilhar as boas novas melhor. A Eped é a nossa boa vinda para as pessoas que chegam a nossa DTS is like our welcoming for those that are coming into our family. La es para aqueles que vêm nossa família. Eles não podem entrar pela porta de trás. They cannot come through the back door. Ellos no entrar a de la de atrás. Eles precisam ser celebrados. They have to be celebrated. Ellos Hoje à tarde a gente vai ter um tempo com o Centro de ETED. This afternoon we will have a time with the DTS você, esta tarde vamos um com e, el, el centro de E se você quiser conversar mais sobre esse tempo, pode ir lá. And if you'd like to chat a little more, you can come and join us. E se mas, quiere, mas eu queria convidar a gente a orar pelas ETEDs ao redor do mundo. I would like to invite you to pray for all the the world. orar por eh, todos líderes como família Jocumeira nós temos orado a cada mês por um assunto diferente. Como família Jocumeira temos venido orando eh, por um tema distinto cada mês. Se você nunca ouviu falar sobre isso, procura a gente depois que a gente te dá. Acesso a essa informação. Se você não sabe do que estamos falando, venha us conosco e nós podemos dar-lhe acesso a essa informação. E esse mês nós estamos orando pelas Eteres. This month we are praying for all the DTSs. E este mês estaremos orando por todas as Então eu queria convidar vocês ao redor de suas mesas. Would so like to invite you in your tables. Pero me gustaría, entonces, ahora que en sus mesas a orarem por esse novo tempo na igreja. A orar with por esta nueva etapa de la As coisas não mudaram. Things have not changed. As coisas não Elas só ficaram mais fáceis de carregar They para a próxima geração. They have just geração. become easier to pass para a próxima geração. To hand on to the next generation. Lo que ha, lo que hecho es que se ha hecho más fácil el pasar esto a la generación nueva. Yo quisiera pedir, uh, antes de dar una clarificación. I would like to ask uh, before we, we begin to pray a clarification. <coughs> es que Tom, que nadie una a eh, Tom eh, just told us that nobody will do a school without beginning to do a DTS. And I understand sometimes in the translation we use uh, cinnamons. But then in the uh, presentation that you are doing, uh, you are telling us DTS is the main entrance or, or the gateway. But to me, in my Spanish, there is a clear difference. Uh, in in entre es es a la la única opção e o gateway É a única opção. a única opção. É a única opção. Vou aprender com o Tom e falar em três línguas. <laughs> I do like Tony, três línguas ao mesmo tempo. É a única opção. É única É o único caminho. a única opção. única opción. No es So one question that I have is, Maureen and yourself have been trying to explain that it's something new that is coming, but we don't know what is the new thing. We knew there is a material that we need to read, but also we don't know if that's a material that is is um, is a suggestion or is requirement uh, to apply for us. because uh -huh. we haven't been, like nobody has explained to us what is, is about. Esse material ele não muda nenhuma das exigências anteriores esse não vai cambiar ninguno dos los requerimientos que você tinha antes. Tudo continua igual. All todo se mantém mesma forma. A única coisa que muda. The only thing that is changing única coisa que está cambiando é a maneira que a gente apresenta esse material. Is the way we are presenting this material. forma como você está apresentando este material que é el mismo. Por exemplo. Just to give you an example. Antigamente o currículo ele era dividido em categorias. Before the curriculum was divided by categories. Antes o currículo estava dividido em distintas categorias. E nós tínhamos os pontos a ensinar. And we had the the topics to teach. E teníamos os temas para ensinar. Agora o currículo é apresentado de acordo com a história de Deus. Now the curriculum is presenting according to God's history. Agora god's story como lo estamos apresentando é, é acorde à história de Deus. E a gente tem os mesmos pontos a serem ensinados. E temos os mesmos pontos que se deviam de ensinar. Então nada mudou. So, então, en este ponto, nada mudou. O que nós estamos trabalhando é a maneira de apresentar aqueles documentos. O que estamos trabalhando é a forma em que apresentamos esses mínimos temas. E hoje nós estamos experimentando uma nova forma de apresentar. Estamos experimentando uma nova forma de como apresentá Por isso nós estamos chamando That's de rascunho. We are calling a draft. Que, can you say that, again? that? That's why we are calling a draft. Es por eso que le estamos llamando un como un desvío. No, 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 no. No le estamos a un borrador, un borrador. Perdón, perdón, perdón. No desvío, no desvío. Mas a ideia é que daqui a um tempo isso se torne a maneira oficial de nós apresentarmos essas but coisas. The idea is, we hope in the future this will be the official way to Mas a ideia é que em el futuro esta sea la forma en como vamos a presentar las cosas. Mas como eu tentei ilustrar hoje de manhã? But how I try to this morning? Pero como estava tratando de ilustrar esta manhã, Nós fizemos isso com uma mala com um tipo de bala durante um tempo. We have done that with a type of suitcase for a certain time. E, com uma um, maleta como, como a que teníamos antes. E agora a gente tem uma nova maleta. And now we have a new suitcase. E agora o que estamos fazendo é cambiando de maleta unicamente. <laughs> Mas se você tiver mais perguntas desse But tipo. Mas se você tiver mais perguntas. Eu acho que a gente tem várias perguntas. Many more, many e a gente precisa orar. And we have to pray. Por, por, por suposto, temos mais perguntas, para então, ahorita que orar. Então, meu convite é que você vá hoje à tarde conversar. São mais invitações até o cam cam teu amigo ainda não. Então, nossa invitação é que você possa vir à nossa reunião esta tarde. E a gente, ou então, senta comigo alguma hora. Ou come and uh, sit together with me for a chat sometime. A em algum momento. E a gente pode responder mais perguntas. And we can more e podemos responder suas perguntas. Mas por favor. But Eu claro, quero convidar vocês favor. a orar em Peletede agora. Eu gostaria de convidar vocês a que todos orar por DTS para que nós tenhamos uma compreensão do que significa isso, is. para que possamos ter um melhor entendimento de que é es isso, para que os nossos líderes de base os nossos visionários entendam que não é perder tempo. So our base leaders, the, the visionary people that we have, they will understand that it's not a waste of time. Assim, nossos líderes de base, nossos visionários van a poder entender que não é una pérdida de tiempo Mais é a forma de nós darmos bem-vindos para as novas para as novas pessoas na família. It is the way to welcome new people É forma en como nosotros damos la bienvenida a la gente a nuestra familia. É como nós dividimos a nossa herança. And how we, we inheritance. E forma en como compartimos nuestra herencia. E a gente deixa claro que eles pertencem junto conosco. Making clear that they belong deixando-lhes claro que eles pertencem a nós, que são, tem uma pertinência em nossa família. Eu acho que meu tempo foi longe, né? I think that my time went a bit over. Desculpa. Sorry. <laughs> Mas a gente vai. Eu queria que a gente levantasse. Um Let's all stand up. Vamos é, parar. Vamos, vamos levantar um clamor pelas eternas. Let's all pray together. Vamos orar juntos. E eu vou pedir para a equipe de louvor voltar. E eu gostaria que worship team to, to come a, back. Equipe de, de adoração poderá passar. E a gente vai trabalhar junto agora. E nós vamos adorar juntos. Nós vamos começar com um clamor pelas eternas We will start do mundo. with a, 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 a prayer all together for all the DTSs. Vamos começar com uma oração todos juntos por lá. Nós vamos voltar para a música. We will come back to worship, vamos a a la to musical worship. Mas eu queria dar a oportunidade que se você tiver uma palavra de Deus sobre a, like if you, if you a word, a sense from God about the Ou se si você quer pro, eh, proclamar a importância que tem. Ou se você quer proclamar a importância que a tem ou se você quer deixar claro o quanto nós dependemos do Espírito Santo para fazer um meté de novo a cada semestre. If you wanna just proclaim how we depend on God that we need His help to make a fresh GTS every time. Então se ou se si você quer pedir a Deus, ao Espírito Santo um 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 novo refrescamento e revelação de Deus em como fazemos a Eden cada vez. Venha aqui me procurar. Vem cá então que me ria. Eu acho que que a gente vai ter esse tempo de oração I think we have this time of worship Eu of prayer. Que, que oração, e oração. Y eso. going to lead this part? Quem vai liderar essa parte? Fica atento a mim, que talvez a gente tenha algumas proclamações. Vamos orar pela ETED? Vamos orar todos juntos por la